Há 3 dias das eleições municipais, a TV Câmara possibilita que você acompanhe o debate entre os 6 candidatos a prefeito de Santa Maria. O evento acontece nesta quinta-feira, dia 12 de novembro, às 9 horas da noite. O debate é promovido, organizado pelo Diário de Santa Maria e será retransmitido pela TV Câmara, canal 18.2. O evento, conforme os organizadores, será dividido entre 6 blocos. Nesses blocos, além de responderem perguntas do mediador, os candidatos podem fazer perguntas entre si. Continue acompanhando notícias das eleições municipais no canal 18.2 e também no nosso canal no YouTube.